Arthur. Recebeu, carregou, faz o passe. Boa tabela com o Rony. Léo Arthur, na hora de devolver. O Mireta chegou bem e tirou de lá. Deixa eu ver. Tô brincando. Olha só o Anderson. Olha só. Opa, foi empurrado. Invadiu, bateu. Foi prensado. A bola vai pra fora, escanteio. Disputa espaço ali o Tyberson. Chegou na cobertura, falhou o Rodrigo. Olha o Tyberson na grande área, bateu cruzado. Tira Mirita. Calcanhar, bom toque, Daniel. Bela combinação, devolução pro Daniel. Tá de frente, rolou, buscou o Caleri. Afastou ali atrás, por último o Mirita. Autorizado Diego. Partiu pra bola, uma bomba no rebote. Serginho chega pra salvar o Odair Lucas. O Mirita batendo forte no meio. Daniel Borges toca atrás. Olha o Vitor Mirita. Tocou pro alemão. Bateu. Será que dá? Deu! Botafogo! Gol! Do Botafogo! Olhou pra área. Fez o cruzamento. Subiu pra afastar o Mirita. Olha a bola aqui na esquerda pro Egídio. Vem cruzamento na grande área. Tira Mirita de cabeça. Jogo aqui na esquerda pro Léo Veloso. Léo Veloso jogou essa bola pro Magal. Chega ali o Mirita. Aí a tentativa do passe do Arouca. O Lucas conseguiu tocar ainda com a bola dentro do campo, mas o Mirita despachou lá atrás. Tenta o lançamento lá pra Janderete. Faz o giro pra cima do Jussandro. Chega bem, Mirita põe pra fora.